busca de encontrar uma saída para os problemas desta vida, que um caminho eu procurei para aliviar o meu tormento, minha angústia e sofrimento. Esta igreja eu encontrei. Esta igreja me ensina a verdadeira doutrina que dirige o meu viver. Me afastando do pecado, com Jesus sempre ao meu lado, sempre a me proteger. Minha igreja é tão bonita, tem um povo tão feliz, que dá gosto de se ver. Nela sempre estão os anjos, muitos anjos e arcanjos, manifestando seu poder. Nesta igreja apostólica não me falta nada, sou feliz no meu viver. Com a vó Rosa, eu e irmão Aldo, muitos santos, muitos anjos, sempre a me proteger. Uma saída para os problemas desta vida, que um caminho eu procurei para aliviar o meu tormento, minha angústia e sofrimento. Esta igreja eu encontrei. Esta igreja me ensina a verdadeira doutrina que dirige o meu viver. Me afastando do pecado, com Jesus sempre ao meu lado, sempre a me proteger. Igreja é tão bonita, tem um povo tão feliz, que dá gosto de se ver. Nela sempre estão os anjos, muitos santos e arcanjos, manifestando seu poder. Nesta igreja apostólica não me falta nada, sou feliz no meu viver. Com a vó Rosa, eu e irmão Aldo, muitos santos, muitos anjos, sempre a me proteger. Sempre a me proteger. Sempre a me proteger.
sempre há me proteger.